todos por cinco. Minha amiga e meu amigo, eleitor, eleitora no Rio de Janeiro. Candidato a vereador, se eu estivesse aí, não teria dúvida. Cinco. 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 Cinco é meu companheiro de muitos anos, muito tempo. E é um homem afinado com as minhas ideias, as ideias que eu defendi na minha campanha presidencial. Ele combate, como eu, a desigualdade social. Ele será o vereador das pessoas que são secundadas na sociedade brasileira. Ele fará tudo, ele se empenhará para reduzir essa distância entre o rico e o pobre, que é algo que inodoa a nossa sociedade. Vote 5, vote certo. Todos por 5.